mas tudo bem, porque a gente chegou lá, ele simplesmente pegou e abriu a porta do carro pra mim. Quem faz isso hoje em dia? Ninguém faz isso. Ai, né, amiga? Você não acha que eu sou uma amiga? Amiga! Psicologia não é a sua? Vem se realizar na FESP. Inscreva-se no vestibular 2015.